que não amaram, que não nos fazem viver. Eu vi gnomos, eu vi doentes. Tá de sacanagem. Muito bom, mano. Muito bom. É meu, é meu. Valeu, muito obrigado, mano. Estou a dois passos do paraíso. Estou a dois passos do paraíso. Estou a dois passos. Para isso, eu vou voltar. Eu sei por que eu fui.